Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos. Pessoal, o vídeo de hoje é bem rapidinho, eu tô aqui para convidar vocês para participarem do sorteio que vai rolar na live de hoje, que vai ser transmitida aqui no YouTube e na Twitch, na nossa RTX 2060 Dual da Asus. Essa plaquinha aqui, que a gente comprou na China, tem mais ou menos um mês e meio. Eu fiz dois vídeos mostrando o desempenho dela, como é que tá o estado dela. Você pode conferir aqui na descrição. E para você participar, basta que você seja membro do canal pelo Tipa, entrando no link aqui na descrição e fazendo Pix ali. Com esse dinheiro que a gente está arrecadando com esse sorteio, a gente vai estar comprando outras especiarias chinesas que o pessoal sugerir, que o pessoal recomendar, para poder trazer aqui pro canal, fazer alguns vídeos e depois sortear para a galera. Isso é uma forma também de manter o canal funcionando, já que tudo ficou muito difícil para quem faz vídeos aqui no YouTube, principalmente para a galera que faz vídeo de jogos. A RTX 2060 se saiu muito bem nos vídeos que a gente fez. O desempenho dela é muito bom ainda para os jogos de hoje em dia, tanto em 1080p quanto em 1440p na maior parte dos jogos. É uma placa que tem um desempenho um pouco acima da 3050 e que você consegue encontrar ali na China por mais ou menos R$ 1.500 a R$ 1.800. Eu não sei exatamente quanto está hoje. Não esquece de dar uma olhada na super planilha de promoções e também entrar lá no nosso grupo do Telegram, que a gente está soltando promoções lá direto. É muito importante que você entre lá para que a gente continue trazendo esse tipo de coisa, né? Já tem muita gente lá no grupo e a galera está gostando bastante. Então, é isso aí, o sorteio da RTX 2060 Dual da Asus. Confere aí na descrição os vídeos da placa para você ver o estado da placa. A placa tá bem maneirinha, bem decente, não travou em nenhum momento, não tive nenhum problema com a placa. Então não deixa de virar membro aí no Tipa para participar. E hoje à noite, a partir das 8 horas, a gente vai fazer uma live. Eu ainda não sei de que, se vai ser bate-papo, se eu vou jogar o Duskfall, se a gente vai começar a série hoje. Mas hoje vai rolar o sorteio da placa, beleza? Eu conto com a participação de todos. É nóis, tamo junto, um grande abraço e até a próxima. Fui!